Been feeling trapped down on the floor. I don't know what for. Feels like I'm gonna lose. Silence takes a hold. I can't let it go. Chin up, no one knows. But I won't let the stormy seas put me in open water. Let me have my peace and lead me to tomorrow. Wind into my sail, away from things I let go. Floating on the waves, we go bottoms up. E bom dia, galera! Bom dia! Pra quem tá chegando aqui no nosso vídeo pela primeira vez, eu sou o Samuel. Eu sou a Bruna. E nós somos do projeto Trip Juntos Por Aí. A gente tá fazendo uma viagem de Kombi pelo Brasil e a gente está aqui em Búzios, né, Bruna? Nós já estamos alguns dias em Búzios e hoje a gente vai tentar conhecer uma outra praia, que é a Praia da Tartaruga, né? É, isso aí. A gente, pra galera que tá chegando agora, a gente já tá alguns dias aqui, já visitamos algumas praias, só voltar alguns vídeos. E hoje então a gente vai tentar fazer a trilha. Trilha não, nós vamos até a Praia da Tartaruga. A gente continua nossa caminhadinha do estacionamento onde a gente tem a Kombi até a Praia da Tartaruga. No GPS marcava 2,2 km. Só que a gente sempre se atrasa um pouquinho de manhã. Essa noite a gente dormiu um pouco mal, né, Bruno? Sim, eu dormi bem mal. Não consegui dormir, na verdade. Não sei porque, ansiedade também. Sei lá. Mas tinha um mosquito e a gente conseguiu matar ele. Aí depois que eu matei, eu consegui dormir. Mas a Bruna demorou um pouquinho mais. Aí de manhã eu tava morta de cansada, né? É. E continuamos então a caminhada aqui. Como eu falei, a gente se atrasou. O sol tá bem quente. A gente tá sempre rateando, né? A gente sempre sai na hora do sol quente também pra caminhar, né? Mas a gente já está chegando aqui na Praia da Tartaruga. Ela é uma praia que pelo jeito ela é bem protegida, né? Já vem uma viatura ambiental e tem as placas indicando que é proibido churrasco, objetos mesmo, de vidro. Mesmo as regrinhas da Praia do Forno e lá da Azeda, Azedinha. Isso, e animais domésticos é proibido. Então a gente já está chegando aí, já vamos curtir um pouco da Praia da Tartaruga. Aquela parte de pedras que eu fiz um videozinho ali, aqui tá as pedras, ó. E aqui é a Praia da Tartaruga. Então aqui é a Praia da Tartaruga. Pelo que deu pra perceber, é uma praia bem boa pra dar um mergulho, né, Bruno? É, mas nessa parte esquerda da praia, né? É. Nessa ponta de baixo e naquela outra ponta mais lá em cima, a água fica mais um pouco mais rasinha. Acho que dá pra fazer mergulho e ver algum peixinho. Mas essa parte central aqui, podem ver aqui, tem bastante gente. Essa parte central aqui é ótima pra banho, né? Pra dar um mergulho. As ondas não são tão fortes. Uma área mais tranquila. Ótimo para criança, para adulto aí. É um lugar ótimo. Pelo que a gente viu, ali nas pedras tem uma gruta. Mas a gente vai acabar não indo para lá. Eu particularmente gostei mais desse lado esquerdo aqui da Praia da Tartaruga. Que é mais deserto, é mais para curtir a praia mesmo. O lado direito tem mais os barcos de pescadores, os guarda-sóis, barzinhos, é mais movimentado pra lá, né? Eu prefiro o lado esquerdo aqui, que é mais desertinho, vamos dizer assim. Sim. E uma observação, a Bruna perguntou o que aquilo lá atrás é prédios, o que é aquilo? Não, é um cruzeiro aqui. O pessoal comentou ontem, a gente não chegou lá na Praia da Armação, mas eles falaram que ontem chegaram dois cruzeiros aqui em Búzios. Lembram as praias de Santa Catarina também, né? Pra mim, pelo menos. O mar mais clarinho, verdinho, com as montanhas, as encostas. Uhum. Acho bem parecido. A gente gostou aqui da Praia da Tartaruga. É uma praia bonita, como a Bruna falou, muito parecido com o litoral catarinense, né? É. Paulista também tem várias praias. É verdade, assim, Ilha Bela. A região ali.
Só que a gente não trouxe guarda-sol. É. E aqui ou aluga, que a gente não quer gastar, ou vamos torrar no sol, né? É. Eu tinha visto aquelas palmeiras pro lado de cima ali, ó, daqui a pouco dava pra se esconder. Mas tem uma cerca. É área de preservação. Eu acho que é uma área de preservação. E aí não tem como. E aí não tem como chegar lá, né? E como a gente está poucos dias em Búzios, a gente está tentando conhecer o máximo de praias também, a gente vai então procurar uma outra praia que a Bruna tinha comentado. É, a gente viu aquele dia que a gente fez Praia da Azedinha, nós fomos para a Praia da Armação e tinha o canto da praia. Uhum. Lá, que eu lembro, tinha sombra e também era um mar assim mais calminho. Então vamos conhecer uma... A gente vai para lá. É. Voltamos aqui pro centrinho da Armação de Búzios aqui e chegamos na rua de pedras, né, Bruno? Ah, é aqui? Aham, aqui na frente, ó. Não, é lá na frente, lá. Aqui tá o centrinho. Vem embora! Olha aí o Fuscão aí, ó. Não sai mais velho. Massa, né? Barzinho. Tipo, Búzios é bem decorado, assim, né? Bastante artesanato. Tem um centrinho bem gostoso pra caminhar aqui. Colorido, bem... bastante flores. Bem, a cidade decorada mesmo, assim. Sim. Bonito, sabe? Uhum. Eles aproveitaram bem o centro histórico aqui também. Bem parecido quase com a passagem lá em Cabo Frio, né? A gente ainda não veio de noite. É. A gente vai ter que vir um dia de noite aqui pra ver como é que é. Mas a passagem é diferente, tem um centrinho histórico mais, mesmo, né? Aqui já é uma coisa mais tipo barzinhos, É diferente, pô. E chegamos aqui na Rua das Pedras. E ali tá novamente o bar da Kombi. Vou fazer propaganda pro cara aí, ó. Pô, patrocina nós aí. Segunda vez que a gente tá mostrando ele. E aqui tem o corredor, que já chega na praia. Tá aí os prédios que eu vi. O prédio que a Bruna tinha visto antes é um cruzeiro que tá em alto mar lá. É o mesmo que a gente viu lá da Kombi, que a gente viu só aquela parte de cima. Uhum. E lá na Praia da Tartaruga a gente viu só a parte de trás. A parte dele. De trás vendo ele parece que é um prédio mesmo. To a place where we don't know. Conseguimos um lugarzinho aqui no canto da Praia da Armação. Já nos instalamos por aqui. Uma sombrinha me arrala, mas ajuda um pouco. Lá fica o pier, onde saem os passeios de barco. Ali tem um cruzeiro, um barco de cruzeiro que o pessoal tá por aí. E a praia aqui. E aqui é o cantinho da praia. A praia aqui é parecida com a Praia das Tartarugas, né? Cor da água, mar mais calmo. Bem parecida. Mas aí tem som. Life with no distractions, we'll get away. This is what we waited for. Take my hand, we'll make it somehow. We can't miss out. I'm done living life with the lights out. Die with my own doubts. Be free with me. Let's go. A gente continua aqui na Praia da Armação, né? A gente parou bem, como eu mostrei pra vocês, fiz umas imagens de drone, a gente parou bem em frente ao navio de cruzeiro aqui. E deixa eu ver se vai pegar aqui na câmera. Tem uns barcos menores, que a parte de cima é laranja, a parte de baixo é branca, inclusive tem um já no pier. Eles vão até o navio, eu acho que pegam as pessoas e trazem até o pier, né? E eu tô achando que eu não tinha visto aqui na Praia da Armação, aquele dia que a gente deu a volta, eu não vi esses barcos por aqui. Provavelmente seja do próprio navio do cruzeiro, que é um barco pro pessoal descendo no pier, né? Pra vir em terra firme. A
Bruna ganhou um pouco de coragem, vai entrar na água. Estava conversando aqui com o pessoal que trabalha na praia aqui. Esse navio que está aqui na nossa frente é um dos dois maiores que faz o percurso no Brasil, né? Eu acho que é o Sea View, esse aqui é MSC Sea View, não tenho certeza. Ele falou que tem em torno de 6 a 7 mil pessoas nesse navio aqui. E o que eu mostrei para vocês antes tá os barquinhos menores do laranja. Lá tem outro também. Esses são do próprio navio. Porém, as escunas estão ajudando a descer as pessoas, transportar as pessoas do navio pro pier, né? Ele está explicando, quando é esse navio grande, normalmente as escunas ajudam a transportar as pessoas do navio pro pier, para a terra. Senão eles não vencem, né? É muitas pessoas. E a maré começou a subir, a gente teve que levantar o acampamento aí, ó. Começou a vir na nossa, onde a gente tava. Vai ter que procurar um lugar com mais espaço. Achamos um muro aqui para ficar. Eu tô a fim de ficar um pouco mais na sombra. Até que é bem quentinha a água aqui, comparado a certas praias aqui de Arraial do Cabo e Cabo Frio. E agora sim a gente levantou o acampamento, a maré está cada vez subindo mais, mas a água estava muito boa aqui, a água do canto aqui da praia de Armação de Búzios, ela não é gelada, é uma água mais morninha, comparado a outras praias que a gente entrou, que era um pouco mais gelada. E aqui então, a galera fica meio espremida aqui, mano, pra cima, que a maré tá subindo agora. E antes de ir embora, a gente vai dar uma voltinha aqui pela Rua das Pedras, olhar um pouquinho as lojas. Não, é verdade, Samuel quer ir lá no pier olhar o movimento do pessoal. E aí a Bruna aproveitou para olhar uns biquinizinhos também, né? Que ainda não comprou. Não, só biquíni, olha de tudo. E é verdade que a Bruna falou, tava curioso, eu quis vir até o pier para ver os barquinhos que estão indo até o navio. Tá, eu vou ali dar uma olhadinha e já mostro para vocês. E é o pier. Deixa eu ver. É. Quase que confunde, né? Mas o navio, ele tá aqui tem a ilha, né? O navio tá atrás da ilha. E os barquinhos, ele vem até aqui no pier. Conforme o cara lá falou antes pra nós, quando é esse navio grande aqui, as escunas aqui da região que faz os passeios, eles ajudam a transportar as pessoas do navio pra cá e de volta pro navio, né? Então ali, ó, ali tem umas escunas que estão transportando as pessoas agora. E eu vi uma plaquinha ali que a última lancha daqui de Búzios para o navio às 18 horas. Aí o pessoal tem que ficar meio esperto, né? Agora a gente está voltando para a Kombi por uma rua alternativa, a paralela da Rua das Pedras, né? Mas é uma rua também com bastante prédios antigos e bastante bares e comércio de lojas. Bem ajeitadinha aqui também. Acabamos de chegar aqui na Kombi e hoje a gente se deu um presente, né, Bruna? É, um sorvetinho. Compramos um sorvetinho hoje. Faz tempo que a gente não toma um sorvete. Esses dias lá em São Pedro,
Ah, esses dias lá em São Pedro faz quase 2 meses atrás. Não. Um mês e meio, pelo menos. Um mês e meio. Um mês. Um mês? Tá bom. A gente tomando um sorvete por mês tá bom, né? Pelo menos mata um pouco a vontade. Ah, e um detalhe aí, a galera que acompanha nossos vídeos aí, se alguém tem ótica, quer patrocinar nós com óculos aí, esses nossos óculos aí estão detonados, ó. Não sei se aqui vai aparecer, mas tá todo riscado. O meu tá desmanchando, olha só. Tá saindo até a cor do óculos já. Bem, deve ter uns 15 anos. É. No mínimo 10 anos esse óculos aqui, mais. No mínimo. Tem mais, né? E o meu tá enferrujando por causa da maresia, né? É. Então aí, a galera que quer fazer quer patrocinar nós aí uns óculosinhos de sol aí, ó. Porque agora a gente vai enfrentar o Nordeste, né? É. E aí a gente faz uma propagandinha pra vocês também aí da loja. E eu não vou só pedir também, né? Eu vou agradecer a galera que fez Pix pra nós aí. A gente agradece de coração o pessoal que ajuda nós. Apoiando aí com o Pix. Isso nos ajuda bastante. Inclusive o sorvete aí foi comprado com esse dinheiro. Do Pix. Foi de um presentinho que a gente ganhou. E os últimos dias aqui a gente caminhou bastante, cara. Foi alguns km assim debaixo desse sol. E hoje eu falei pra Bruna, a gente podia se presentear com sorvetinho, né? E foi o que a gente fez. A Bruna pegou. Nós passamos ali numa sorveteria, pegamos um sorvete. As cadeiras já estão ali no lugarzinho da sombra. E então a gente vai saborear um sorvetinho agora. Tá top o sorvetinho, né? Conseguimos encher as caixas d'água de novo. Já estamos montando a barraca de banho aqui. Como é apertadinho no instante, quando eu encostei a Kombi do lado ali para carregar, para encher as caixas, já encostou um carro e estacionou mal aqui ainda. Os caras, é oblíquo, mas eles botam quase de lado o carro, em vez de botar mais certinho, né? Mas vamos lá então, a Bruna já tá se preparando aqui pro banho, né, Bruna? Sim. Então vamos lá. Então vamos começar o procedimento do banho. E a gente tava precisando de um pãozinho aí pra casa, e acabamos vindo aqui em direção ao centro de Búzios. E vamos aproveitar e mostrar um pouquinho a noite para vocês aqui da cidade de Armação de Búzios. E olha a muvuca aí, galera. E essa é a Rua das Pedras à noite aí, ó. Movimentadíssima. E a gente tá aqui na padaria. Eu até fiquei um pouco com vergonha caminhando no centro ali, né, Bruna? Olha nós de chinelinho aqui, ó. Chinelinho de dedo. Cara, e o pessoal aqui numa chicúria que Deus o livre, né? Todo mundo arrumadinho, e a Bruna bem de boa, camisetinha, calção, chinelo.